mais um jogo aqui na mesa Léo Bros, abrindo o jogo para Luiz Lucena. Vamos pro jogo. Abrindo a partida.
já tá bom. Depois de um erro, o que é? Eu e Jack Chan. Vamos lá. Yeah.
desempate. Vamos lá, vou abrir o jogo agora, desempate. Thank you.
sendo eliminado. Vacilão.